Oi, pessoal. Boa noite. Olha quem veio dar boa noite também. Então, gente, esse é o primeiro vlog do canal. E eu vou ali mostrar pra vocês o que o Kleber tá fazendo, porque ele decidiu arrumar o som do carro hoje. E vamos lá, plena noite de sábado, fazendo 9 graus. Ele tá lá. Vamos lá ver, né, meu filho? Então, gente, em plena 9 horas da manhã da noite de sábado, meu marido inventa de fazer o quê? Explica aí pro pessoal. Seu rádio, pra fazer o que você trabalha a semana todinha, não tem tempo. Inventa de simplesmente trocar o som do carro, porque não tava funcionando o touchscreen. E aí ele abriu o console do carro, é console que chama? Não é console não, mas tudo bem, é o painel. O painel do carro pra trocar esse negócio. E aí, tá dando certo? Eu tô indo. Vai conseguir? Sei não, vamos descobrir daqui agora. Além disso, a gente ainda tem nossa mesinha de centro pra montar hoje, porque ele trabalhou a semana toda e amanhã a gente vai estar meio ocupado. Vamos ver se a gente consegue fazer tudo isso hoje. Mas ele tá aqui tentando. E aí, tá muito difícil? Mas não é impossível. Difícil, mas não é impossível. Não é possível, exatamente. Isso, miserável. Se eu pegar um desse, eu consigo ter uma extensão. Acho que me deu alcance. Tomara mesmo que você consiga arrumar o som, né? E não piora a situação. Já não tá funcionando, então se piorar muito. Entendeu? Deixa eu pegar uma outra chave. Demorar muito, tô com frio. Um pouquinho quanto? Detalhe no mac and cheese que ele tá comendo. Fazendo isso tudo e comendo mac and cheese. Olha as ferramentas. Hã? Quer bonito no churrasco? Tem até ferramenta especial pra isso, gente. Então, gente, o Kleber segue aqui na luta pra ver se consegue arrumar isso aqui hoje. Tá 9 graus, tá muito friozinho aqui fora. Mas vamos ver. Eu vou indo lá pra dentro porque minha cunhadinha fez uma sopa pra mim. Eu vou lá. Essa é a nossa garagem, tá meio bagunçada, mas depois eu vou fazer um tour pela casa pra vocês conhecerem melhor. Essa é a nossa garagenzinha, onde a gente coloca todas as coisas de trabalho do Kleber, todas as coisas que a gente vai doar, a gente vai vender pra resolver, e é tudo a gente coloca aqui. Kleber me tirou do meu almoço, ou da minha jantinha, pra mostrar. E aí, deu certo? Acho que deu. Liga logo no celular aqui. Daniele, quem é Daniele? Não. Daniele, amor. Stop. Olha. Ai, que ótimo, parabéns. Conseguiu. Bom dia, pessoal, começando mais um dia, domingão. Hoje tem igreja, vamos nos arrumar pra ir. O Kleber não tá dormindo. Vamos lá, vou levar vocês comigo hoje pro meu domingão.
acabei de ficar pronta. Estou prontíssima para o culto de hoje, que vai ser ao ar livre. Então, tô bem agasalhadinha pra não passar frio. E é isso, gente. Chegando lá eu mostro pra vocês como vai ser tudo. Vai ser um culto especial, um culto ao ar livre hoje. Muito legal, muito massa. Gente, tá tendo tipo um festival do lado de fora hoje. E aí, é muito legal. Ok. E aí, como tá friozinho, eles estão dando café de graça, estão dando lembrancinhas para os primeiros visitantes que estão vindo pela primeira vez. Muito legal. Muito legal aqui. É só o poncho. Começando bem, começando com Deus, né? Começando com o pé direito. Gente, é tão organizado aqui que a gente estava em pé. E aí, o pessoal que tá servindo a gente na igreja, eles falaram: a gente tem um assento pra vocês. E aí, eles trouxeram a gente pra assentar. Acredita? Muito legal, muito legal. All right, now there's a verse I have that's a little bit of fun for me because I received a little bit of backlash last week about vegans. And I slipped. I meant to say that eating vegan food was weird, but somehow I let the word idiot come out of my mouth, and I want to apologize for that right now because somebody called me up and said, Oi pessoal, tudo bem? Acabamos de terminar o culto aqui e eles ofereceram uma comidinha pra gente, um lanche. A cadeira pra lá, Larissa. E aí vamos comer agora. Foi muito bom. Outside foi bem legal, bem diferente. Gostamos bastante. Cadê os meninos? E aí, o que você achou do culto? Muito top. Melhor parte aqui, ó. Me fala aí o que tem. Sanduíche de porco. Salada coleslaw, delícia. Biscoito e... Olha aí. Muito bom. Pessoal, depois do nosso almoço eu esqueci de filmar o resto. YouTube de primeira viagem, né, gente? Então,
eu vou passar aqui pro final do dia, mas depois da igreja a gente foi resolver algumas coisas na rua e eu simplesmente me esqueci de filmar, mas isso não vai acontecer novamente, eu prometo. Oi gente, tudo bem? Acabei de chegar da rua, depois da igreja a gente foi resolver umas coisas do trabalho do clube, por isso eu não filmei, mas acabamos de chegar, domingão, vamos dar uma descansada um pouquinho, que amanhã a semana começa. Tá bom? Então se inscreva no canal, ative o sininho também, pra você receber as notificações de quando eu postar vídeo. E é isso, espero que vocês tenham gostado. E eu vou postar mais sobre a minha rotina sozinha, como eu faço, o que eu faço, quando o Kleber tá trabalhando. E é isso, gente. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Um beijo.